Bom dia, pessoal. Bom dia, professor. É Cris. Oi, Cris, agora estou ouvindo. Só para avisar que está tudo certo, tá? Vou começar então com o pessoal, né? Vou começar aqui. Isso. Já está gravando, já está tudo certo. Tá bom, muito obrigado. Boa aula, professor. Obrigado, tchau. Bom dia, pessoal. Vamos aguardar só para dar 10 horas, fechado, que é para a gente começar na hora certa, tá bom? Só um minutinho aí.
Vamos começar, então, a nossa aula. Vamos falar hoje, então, sobre patologia linfática. Inicialmente, antes da gente começar a falar na patologia mesmo, eu vou fazer uma recordação rápida com vocês sobre sobre a histologia normal do tecido linfático, principalmente linfonodo, que nós vamos abordar mais linfonodo do que outra área do sistema linfático. Bom, essa figura ou essa imagem é uma imagem microscópica de um linfonodo normal. Então, nós temos aqui o linfonodo, a porção cortical, eu vou caminhar com a seta para a gente entender. Porção cortical, em que nós temos aqui os folículos linfóides periféricos, com centro germinativo mais claro no centro, essa região aqui. Aqui entre um centro germinativo e outro, mas nessa área um pouco mais para dentro do linfonodo, nós temos a área paracortical. Então, área cortical com folículos linfóides e área paracortical. Essa área aqui, um pouco mais abaixo. Então, na área dos folículos linfóides, nós temos uma população de linfócitos B, linfócito B, e também células dendríticas no centro germinativo. Nessa região paracortical, a população aqui é de linfócitos T, linfócitos que foram tipo dependentes. Então, linfócitos B nos folículos, linfócito T na área paracortical. Entre o folículo e essa porção mais externa, nós temos aqui uma cápsula. E abaixo dessa cápsula nós temos esses seios aqui, são chamados seios subcapsulares. Essas áreas mais claras aqui entre esses folículos. Então, seios subcapsulares, folículos linfóides, área paracortical. Entre um folículo e outro, e também aqui passando no meio da área mais do lado da córtex, nós temos os seios medulares. Então, seio subcortical, subcapsular e seio medular mais anterior do linfonodo. A linfa penetra pela porção externa, pela porção convexa do linfonodo, cai nos seios subcapsulares, vai através dos seios medulares e depois sai lá no hilo, na parte final do linfonodo. Então, nesse caminho aqui, tudo que tiver aqui nessa região é banhado, né, e é reconhecido inicialmente pelos linfócitos B, de memória, que estão aqui nessa região do folículo linfóide, ou então existe um reconhecimento também pelos linfócitos T na área paracortical. Aqui um detalhe da córtex do folículo linfóide. Nós temos a área cortical, que você tem o folículo linfóide, e aqui é o centro germinativo. O centro germinativo, que você tem normalmente em condições normais, tem muita apoptose de linfócitos aqui. Então, o centro germinativo tem apoptose, tem eventualmente restos apoptóticos fagocitados por macrófagos que tem nesse centro germinativo. Então, e aqui nós temos o seio subcapsular, que contém linfa e depois cai aqui no seio medular. Então, isso aqui é uma área da córtex, e aqui seio subcapsular. Vamos começar falando sobre as linfadenites. Então, a linfadenite, ela pode ser ter uma fase aguda, ambas inespecíficas, aguda, ou a linfadenite crônica, inespecífica também. Normalmente, a linfadenite aguda é uma situação de diagnóstico fácil. Por quê? Primeiro que ela dói,
existe uma dor na linfadenite aguda. Quase sempre essa dor é causada por bactérias ou até mesmo vírus, por expansão do linfonodo, comprimindo a cápsula e causando dor aguda, podendo levar eventualmente, né, à necrose do linfonodo, à formação de pus e até mesmo drenagem desse pus. Então, a linfadenite aguda é de fácil diagnóstico. A gente tem um aumento do linfonodo com dor. A linfadenite crônica, não. A linfadenite crônica, às vezes, não há dor. O linfonodo não dói. Então, você pode ter três situações na parte crônica inespecífica de um linfonodo, na inflamação crônica. Ou você ter uma hiperplasia dos folículos linfóides corticais, ou você ter uma hiperplasia da área paracortical, ou você tem a chamada histiocitose sinusal. Essa hiperplasia folicular, daqueles folículos corticais, às vezes confunde muito com um tipo de câncer linfático, que é o linfoma folicular. Então, a hiperplasia folicular às vezes confunde, até mesmo com o patologista, né, com esse linfoma folicular. A hiperplasia paracortical, normalmente você tem hiperplasia através de linfócitos T. Na folicular, linfócito B, e na paracortical, linfócito T. E a histiocitose sinusal. Essa histiocitose sinusal acontece muito em linfonodos de drenagem de câncer. Então, paciente com câncer costuma, eventualmente, no linfonodo de drenagem, fazer essa histiocitose sinusal. O que é isso? Existe uma hiperplasia do endotélio de seios, que seios linfáticos, que tem um vaso, e também a presença de macrófagos, que dá-se o nome, então, de histiocitose sinusal. Okay? Existe uma doença, que existe também uma histiocitose sinusal acentuada, mas aí é generalizado nos linfonodos, que é chamada doença de Rosai-Dorfman, que existe uma histiocitose sinusal generalizada, mas não tem nada a ver com a inflamação da linfadenite. Aqui, então, nós temos uma hiperplasia dos folículos folicular. Então, vocês veem que os folículos estão aumentados em relação àqueles normais. E nós vemos aqui umas áreas claras dadas por macrófago. Então, na hiperplasia folicular, você tem aumento dos folículos linfóides, o número variados, eles saem um pouco da córtex, vão até a medula, pela hiperplasia, e você tem uma hiperplasia significativa do centro germinativo. Essa é a área mais clara, então, predomina sobre a área mais escura, que são os linfócitos mais maduros, linfócitos de memória. É chamada área do manto, zona do manto, ou zona parafolicular. Microscopicamente, na hiperplasia, o que nós temos? Nós temos a presença dessas células maiores, são células, são linfócitos mais imaturos, que são chamados de linfoblastos. Então, são linfócitos grandes, quase sempre binucleados, com núcleo aumentado, mas o núcleo não tem hipercromasia. E a cromatina está relativamente bem preservada. E nós temos linfócitos menores, que são linfócitos que têm uma clivagem na membrana nuclear, linfócitos menores como esse aqui, que são chamados os centrócitos. Então, centroblasto é uma célula mais jovem, mais imatura, e centrócito é o linfócito mais maduro. Como você tem muita apoptose no centro germinativo, quase sempre existem macrófagos fagocitando restos apoptóticos. Então, esse aspecto aqui é o macrófago que fagocitou, então, restos de linfócitos que entraram em apoptose. Isso também caracteriza uma hiperplasia folicular reativa. Já a parte da histiocitose sinusal, você não tem hiperplasia nem de área paracortical, nem hiperplasia folicular, que você tem é uma proliferação de histiócitos nos seios linfáticos, tanto subcapsulares quanto medulares. Aqui você tem uma hiperplasia
de seios medulares. Aqui, uma outra hiperplasia, você tem um macrófago aqui dentro do seio. Quer dizer, você vê que o núcleo está bonitinho, a cromatina bem regular, aqui você tem a caromembrana regular e o nucléolo pouco evidente. Então, isso aqui é uma histiocitose sinusal. Um aspecto clínico de um aumento do linfonodo, a linfadenomegalia. Aqui, nitidamente, é um processo inflamatório. Você tem aqui uma lesão de folículo piloso que drenou, uma inflamação de folículo, que drenou para o linfonodo, fazendo, então, esse aumento do linfonodo. Isso aqui dói. Quer dizer, você tem, às vezes, um linfonodo, uma pele hiperemiada, avermelhada, com linfonodo aqui dolorido. Então, isso aí é uma linfadenite aguda. Aqui, para a gente ter demonstração também do linfonodo inflamado, quase sempre na fase aguda, comparando com o linfonodo normal. Existe sempre um aumento, uma hipertrofia linfonodal. Aqui, o outro linfonodo. Esse caso aqui é um caso um pouco mais complicado. Por quê? Embora ele seja um linfonodo grande, você não tem lesões aparentes, pode ser uma hiperplasia folicular reativa, uma hiperplasia folicular, ou uma histiocitose sinusal, ou mesmo um tumor. Já que nas fases crônicas você não tem dor, pode ser que você não tem dor do linfonodo. Então, a linfadenopatia, a linfadenite crônica não é dolorida, como a fase aguda. Você não tem aquela hiperemia, aquela vermelhidão na pele na fase aguda. Alguns linfonodos, eles estão nitidamente aumentados, então cabe ao médico, cabe ao patologista diferenciar se isso aqui é um processo inflamatório, uma hiperplasia, ou um processo neoplásico, com aumento do linfonodo. O aumento do linfonodo é chamado linfadenomegalia, que aí nós não sabemos aqui se é um câncer ou uma inflamação. Aqui, um outro aspecto, você tem uma inflamação aqui nessa região. Poderia ser esse linfonodo aqui, drenagem dessa inflamação. Não sabemos, portanto. Mas está aumentado, está avermelhado, possivelmente é um gânglio inflamatório. Na tuberculose, existe um tipo de tuberculose, chamado escrófulo, em que você tem lesão tuberculosa da pele, às vezes, e também do linfonodo, aumentando o linfonodo. Então, pode ser um processo inflamatório, como pode ser um processo neoplásico. Bom, as neoplasias do sistema linfático ou do sistema linfematopoético, nós dividimos em neoplasias linfoides e neoplasias mieloides. Nós vamos falar hoje só em neoplasias linfoides, nós não vamos falar em neoplasias mieloides, que é mais dado à área da hematopatologia ou hematologia. Então, na patologia, nós vamos comentar com vocês sobre as neoplasias linfoides, que são chamadas de linfomas, genericamente linfomas. Então, nós temos dois tipos de linfomas, linfomas de Hodgkin e linfoma não Hodgkin. São duas lesões neoplásicas, duas neoplasias completamente diferentes, com curso clínico diferente, com evolução diferente, né, com abordagem diferente e também com tecido linfóide diferente um do outro. Então, vamos falar inicialmente sobre o linfoma de Hodgkin. Bom, linfoma de Hodgkin, então, é um tipo de linfoma que ele vai ocorrer em grupos de linfonodos contíguos, quer dizer, quando começa a neoplasia num linfonodo, outros linfonodos próximos naquele grupo, eles então estão comprometidos. Ao contrário do linfoma não Hodgkin, que quase sempre, quando você inicia essa doença clinicamente, existe uma linfadenopatia generalizada. No linfoma de Hodgkin, não. São linfonodos, mais ou menos, grupos de linfonodos bem definidos. Mas para você fazer o diagnóstico de linfoma de Hodgkin,
histopatológico, e aí é um diagnóstico anatomopatológico pela microscopia, você tem que ter, obrigatoriamente, identificar essa célula chamada célula de Reed-Steinberg. Célula de Reed-Steinberg é uma célula que faz o diagnóstico do linfoma de Hodgkin. Sem o diagnóstico, sem você encontrar essa célula de Reed-Steinberg ou uma das suas variantes, essas três aqui, chamada célula de Hodgkin, ou célula mononuclear, célula lacunar, ou célula linfocítica histiocítica, que é chamado células em núcleos, em pipoca. Então, se não houver Reed-Steinberg, célula de Hodgkin, lacunar, ou linfocítica histiocítica, você não faz o diagnóstico de linfoma de Hodgkin. Então, vamos repetir aqui para a gente entender bem. Você pode ter uma linfadenomegalia, fazer uma biópsia do gânglio, do linfonodo, e ir para a microscopia. Então, você tem que, na microscopia, para você fazer o diagnóstico de linfoma, ou Reed-Steinberg, ou uma dessas variantes de Reed-Steinberg. Às vezes, essa aqui, por exemplo, a célula mononuclear, pode ser concomitante a Reed-Steinberg em determinado tipo de linfoma de Hodgkin. Então, vamos lá. Célula de Reed-Steinberg. Célula de Reed-Steinberg é uma célula derivada do linfócito B, B, não T, B, em que você tem uma célula grande, né? Você vê, compara com o tamanho do linfócito, que está aqui do lado, quase sempre 5 a 10 vezes o tamanho de um linfócito, com núcleos também grandes, quase sempre núcleo bilobulado, ou binucleado, e com essa imagem espelho, um lobo olhando para o outro, como se fosse imagem espelho. Com nucleolo evidente, bem grande, eosinófilo, e às vezes uma área clara em torno do nucleolo. Então, a célula de Reed-Steinberg é uma célula grande, geralmente binucleada ou bilobada, com aspecto em espelho, tendo uma cromatina frouxa, um halo em volta do nucleolo e um nucleolo bem evidente. Esse aspecto aqui, um olhando para o outro, com essa área, dá-se o nome de aspecto em ouro de coruja. Então, a célula de Reed-Steinberg clássica, que é essa aqui, aspecto em ouro de coruja. Agora, vocês estão vendo uma coisa aqui. Tem vários outros tipos de células menores, linfócitos, às vezes pode ter até macrófagos aqui, pode ter eosinófilo, que tem muitas vezes na doença de Hodgkin, em torno dessa célula de Reed-Steinberg. Porém, a célula neoplásica é Reed-Steinberg, derivado da célula B. As outras células que estão em torno não são neoplásicas, são células reativas. Aqui você tem o eosinófilo aqui em cima. Então, o diagnóstico de Hodgkin tem que ter ou essa célula de Reed-Steinberg, ou essa célula aqui, chamada célula lacunar, que tem um núcleo mais ou menos isolado, às vezes o núcleo é único, é uma célula derivada da célula de Reed-Steinberg, a gente tem uma certa binucleação, um halo claro em torno, ok? E ela fica como se ela estivesse dentro de um vazio, dentro de uma lacuna. Daí o nome de célula lacunar. Essa célula lacunar ela é devida ao seguinte, na preparação histológica, às vezes se fragmenta, então dá esse aspecto claro em torno do núcleo. Daí o nome de lacunar. Uma lacuna é uma variante da célula de Reed-Steinberg. Essa outra célula aqui, é uma célula de Reed-Steinberg, uma variante, em que você tem vários núcleos parecendo vários grãos de pipoca. Então, núcleos em pipoca, ou também chamada célula linfocítica histiocítica. Essa célula aqui. Sempre a célula neoplásica do linfoma de Hodgkin é ou a célula de Reed-Steinberg ou uma das suas variantes. Essas outras células aqui do lado não são células neoplásicas, são células reacionantes. Aqui nós temos células neoplásicas, aqui uma célula de Reed-Steinberg, aqui uma célula mononuclear, aqui uma célula de Reed-Steinberg e entre elas, então,
você tem células inflamatórias. Essas células são reativas. Então, faz parte do conjunto neurológico, faz essas células inflamatórias, mas as células neoplásicas são essas aqui, Ritzenberg ou uma das suas variantes. Aqui é uma área que não tem Ritzenberg, só para a gente ver que tem muita inflamação, macrófagos, e uma característica da doença de Hodgkin, que é a presença de eosinófilos. O patologista, quando pega um linfonodo que vê muito eosinófilo, logo pensa em Hodgkin. Então, ele tem que procurar se é de Ritzenberg para confirmar ou não, ou uma das suas variantes. Aqui, uma célula de Hodgkin, a célula mononucleada, grande também, e aqui uma variante, e essa aqui é de Ritzenberg. Tá? Um nucleolo bem evidente, eosinófilo, célula grande, e entre elas, então, células inflamatórias, macrófago, linfócito, eosinófilo, etc. Bom, classificação do linfoma de Hodgkin é essa aí. Então, nós temos linfoma de Hodgkin, primeiro deles. Então, nós temos dois tipos. O linfoma não clássico, que é esse aqui, predominância linfocítica nodular. E temos o linfoma clássico, que tem essas quatro subtipos aqui. Quatro subtipos. Nós temos esclerose nodular, tipo celular misto, tipo rico em linfócitos e tipo depleção linfocítica. Então, esse aqui é essa classificação de doença de Hodgkin, ou de linfoma de Hodgkin. É classificada linfoma de Hodgkin clássico e linfoma de Hodgkin não clássico, que é de predominância linfocítica nodular. Qual é a diferença entre esses aqui? Primeiro, todos eles, quase todos eles, têm uma associação com o vírus de Epstein-Barr. Então, não se sabe se, na verdade, o vírus de Epstein-Barr que vai causar a doença de Hodgkin ou ele é um componente fortuito. Mas o tipo celular misto, 70% dos casos, e sempre ele é Epstein-Barr positivo. Esse rico linfócito, 40% dos casos de Hodgkin, é Epstein-Barr positivo também. E o tipo depleção linfocítica é o da 90% das doenças de Hodgkin, e é Epstein-Barr positivo também. Mas o mais comum de todos é o tipo esclerose nodular, que é Epstein-Barr negativo, interessante. E também o predominância linfocítica, que é um tipo separado, Epstein-Barr negativo. Então, esses dois tipos são negativos. Os outros três têm associação com Epstein-Barr. Esse aqui, esclerose nodular, é o tipo mais comum, ocorre mais em jovens, mais assim, adultos jovens, mais comum em mulheres. É o que tem melhor prognóstico, esclerose nodular. Quase sempre, quando você faz o diagnóstico, o tratamento, ele se resolve bem. O celular misto é um tipo mais de adulto, como também o rico em linfócitos, tem um prognóstico mais ou menos, nem muito sombrio, nem muito bom, tem que ser tratado. E o depressão linfocítica é o tipo pior, é o tipo em que você tem corresponde a que se fosse um câncer, o sarcoma ou o linfoma de Hodgkin. Esse aqui tem um prognóstico sombrio, depressão linfocítica. O predominância linfocítica nodular é um tipo especial, porque ele ocorre em pessoas, em adultos também, e tem um prognóstico relativamente bom. Ele é caracterizado pela presença daquela célula de núcleos em pipoca, célula linfocítica e histiocítica. Então, aquela célula de núcleos em pipoca só ocorre nessa predominância linfocítica nodular. Esses outros aqui, não. Esclerose nodular vai acontecer com aquela célula lacunar, esclerose nodular. Celular misto, rico em linfócito e depressão linfocítica, não podemos ter célula de Hodgkin clássica ou aquela célula mononucleada, célula de Hodgkin, esses três aqui. Um aspecto macroscópico de linfoma de Hodgkin, como todo linfoma, como todo sarcoma, ele tem um aspecto macroscópico em carne de peixe. Aqui vocês veem que tem nódulos bem definidos. Entre os nódulos nós temos uma certa fibrose.
Então, esse caso aqui, macroscopicamente, poderia sugerir um tipo de esclerose nodular. E esse tipo aqui. Então, você tem o tipo de esclerose nodular, você tem extensas faixas de tecido colágeno entre o quê? Entre o tecido neoplásico e reacional, que está aqui. Então, faixa de colágeno com tecido de Rodig reacional, contando com as células variantes daquela célula de Ritzenberg. Então, esse aqui é o esclerose nodular, naquela área que você tem a área reacional do nódulo, você encontra essas células aqui, que são as células lacunares. Então, essas todas aqui são células lacunares. Então, o diagnóstico de fibrose em faixa, tecido reacional contendo célula lacunar, linfoma de Hodge, tipo esclerose nodular, mais comum em mulheres jovens, adultos jovens, ou até mesmo adolescentes. Bom prognóstico. Aqui, um linfoma de Hodge tipo celular misto, você vê a célula de Ritzenberg clássica, uma olhando para a outra, grande, a célula grande, e entre elas você tem o aspecto inflamatório reacional. Linfócitos, eosinófilos, macrófagos, etc. Então, isso aqui é o tipo celular misto. Então, o celular misto ele tem uma mistura de várias células inflamatórias. Ok? Vamos passar, então, vamos falar agora em linfomas não Hodgkin. O linfoma não Hodgkin, ele escapa um pouco do linfoma de Hodgkin. Enquanto o linfoma de Hodgkin, ele cresce, ele começa num grupo de linfonodos, por exemplo, cervical, depois ele passa para o outro grupo de linfonodos cervical do outro lado, direito ou cervical esquerdo, e assim ele vai sucessivamente tomando conta dos linfonodos. Os linfomas não-Hodgkin, ao contrário, o linfoma não-Hodgkin, eles, quando eles são diagnosticados quase sempre, vários grupos de linfonodos estão comprometidos, e às vezes de maneira generalizada. Então nós temos aqui que colocar o seguinte, os linfomas podem ocorrer nos linfonodos, quase sempre, são os linfomas nodais, e quando acomete tecidos fora de linfonodos, nós chamamos linfomas com acometimento extranodal. Então, nodais no linfonodo, extranodais fora do linfonodo. Então, os linfomas, eles já tiveram várias classificações ao longo do tempo. Essa é a classificação mais moderna, que é a situação da OMS, Organização Mundial de Saúde. Depois de ter muitas classificações diferentes, cada lugar tinha uma, cada patologia tinha uma classificação, existia muito choque de classificação. Então, a OMS, através de uma reunião de vários patologistas, decidiram o seguinte, olha, os linfomas não Hodgkin, que são separados daqueles linfomas Hodgkin, ou ele vai ser originado da célula B ou da célula T, ou do linfócito B ou do linfócito T. Então, convencionou o seguinte, nós vamos dividir os linfomas não-Hodgkin em linfoma não-Hodgkin B e linfoma não-Hodgkin T, células T. Então, vamos começar pelo linfoma não-Hodgkin originário constituído de células B. Então, nós temos dois padrões. Primeiro, o linfoma de células B precursoras, células B imaturas, que quase sempre são linfomas muito agressivos, linfomas com malignidade muito alta, que ocorre geralmente em crianças, esses são linfomas de crianças, tanto célula B quanto célula T. Então, ele colocou lá, linfoma ou leucemia linfoblástica de células B. Então, você pode ter tanto linfoma, se for no órgão sólido, um linfonodo, um órgão extranodal, ou você pode ter a leucemia, ambos de células B, mas constituído por quê? Por linfoblastos, células jovens, células imaturas, células B precursoras. São linfomas altamente malignos, muito agressivos, que ocorrem geralmente em crianças, e esse aqui, o pico do acometimento desse linfoma linfoblástico, leucemia linfoblástico de células B, em crianças com cerca de 3 anos. Então, criança com 3 anos é o pico máximo que tem do linfoma de células B de encontro.
tumor altamente maligno. Bom? E temos também os linfomas neurótico de célula B madura, célula B periférica, quer dizer, já maturou, já diferenciou aquela célula B. Então, nós temos, eu coloquei aqui alguns linfomas mais importantes, eles estão em negrito, que negrito não, mas estão com a letra mais cheia. Então, nós temos inicialmente a leucemia linfocítica crônica B ou linfoma linfocítico de pequenas células, células bem diferenciadas. Esse tumor é um tumor que tem uma evolução muito indolente. O paciente leva anos com esse linfoma e geralmente são pessoas idosas. Esse linfoma é ao contrário daquele linfoma de célula B precursora. Geralmente pessoas acima de 60 anos, 60 anos ou mais. Então, linfoma, ele é indolente, ele vai se disseminando, né, em todos os grupos de linfonodo de maneira indolente. Típico de pessoas mais idosas. A leucemia prolinfocítica B, também de pessoas adultas, mas também de linfócitos um pouco mais imaturos, mas não tão imaturos quanto os linfoblastos precursores. Nós temos o linfoma linfoplasmocítico, que é constituído por linfócitos e plasmócitos. Esse linfoma está enquadrado dentro das neoplasias de células plasmocitoides ou de células plasmáticas. Depois eu vou comentar alguma coisa no final. Linfomas das células do manto, que é o linfoma que ocorre lá no folículo linfóide, na região do manto do folículo, fora do centro germinativo. O linfoma folicular, que é o linfoma constituído por células do centro germinativo, naqueles folículos linfóides, células, portanto, mais imaturas. O linfoma das células B da zona marginal, tipo MALT. Esse linfoma é um linfoma que ocorre na zona marginal, em vários tipos de nódulos, mas principalmente relacionados com o tecido linfóide associado à mucosa. Tanto pode ser mucosa intestinal, quanto mucosa brônquica, por exemplo. Então, esse linfoma é um linfoma na mucosa gástrica ou intestinal, principalmente gástrica. Esse linfoma está muito associado com a presença de uma bactéria chamada Helicobacter pylori. Então, Helicobacter pylori provoca uma reação inflamatória do estômago que pode levar ao aparecimento desse tipo de linfoma, linfoma da zona marginal tipo MALT. E temos também linfoma da zona marginal nodal, que é também chamada linfoma monocitoide. Os mais importantes eles estão grifados aqui numa letra mais grossa. Depois nós temos o linfoma esplênico de células B da zona marginal, lá no baço, ocorre no baço. Existe a chamada tricoleucemia. Tricoleucemia é um tipo de lesão que você tem, é uma lesão leucêmica, não é de tecido sólido, portanto é no sangue, e que os linfócitos neoplásicos, eles têm uma característica que tem umas projeções da membrana citoplasmática aparecendo cabelo, daí o nome de tricoleucemia. Temos o linfoma difuso de células B, esse linfoma, células B grandes, esse linfoma também é um linfoma bem frequente, é um linfoma agressivo que ocorre em adultos. Estas células são células B enormes, grandes, maiores do que o normal. Temos também o linfoma de grandes células B mediastinal, que ocorre geralmente na região do timo, que é chamado tímico, portanto ocorre mais em adolescentes. Linfoma primário de efusões, esse aqui é interessante, que são linfomas que ocorrem principalmente pericárdio e pleura. Então ocorrem os linfomas nas efusões pleurais, pericárdio e até mesmo peritoneais, mas principalmente pleurais. Temos um outro linfoma bem interessante, que é esse linfoma ou leucemia de Burkitt. A gente fala mais linfoma de Burkitt.
O que é esse linfoma de Burkitt? Esse linfoma de Burkitt, ele é um linfoma altamente agressivo, altamente maligno, o índice mitótico muito alto, está relacionado também quase sempre com o vírus de Epstein-Barr, e ele ocorre sob três formas. Uma forma endêmica, que é o linfoma de Burkitt africano, uma forma esporádica, fora da África, e uma outra forma extranodal. Então, o Burkitt, ele é endêmico da África, e geralmente esse endêmico ocorre na região mandibular, então envolve os linfonodos mandibulares, submandibulares, etc. O linfoma de Burkitt não esporádico, ele ocorre mais em outros grupos de linfonodos e também intestino e estômago, principalmente intestino. Plasmocitoma, o nome está dizendo, uma neoplasia maligna das células plasmáticas, dos plasmócitos. Diz-se plasmocitoma quando existe comprometimento ósseo difuso em vários ossos. Então, o plasmocitoma, como também o mieloma, ele ocorre em ossos axiais, crânio, coluna vertebral, fêmur, etc. O plasmocitoma, eu vou corrigir um pouquinho, o plasmocitoma é uma neoplasia de plasmócito que ocorre de maneira solitária. Quando ocorrem vários nódulos de plasmocitoma em vários ossos, nós chamamos então de mieloma múltiplo. Na verdade, é a mesma coisa, apenas com mieloma. O mieloma múltiplo ocorre em vários ossos. Os linfomas não-Hodgkin de células T, que também é a classificação do OMS, como falei a vocês, não-Hodgkin pode ser B ou T. Então, nós podemos ter a chamada célula T, natural killer precursora, exatamente igual àquela lá da célula B precursora. É chamado de linfoma ou leucemia linfoblástica aguda de células T. E também temos o linfoma de células blásticas. O fato é o seguinte, quando você tem um linfoma de células B precursora, quase sempre são lesões leucêmicas, porque a célula B ela ocorre na medula, então você tem uma proliferação de célula B e vai ocorrer a leucemia. Quando você tem linfoma de células T, geralmente são linfomas e são lesões em tecido sólido, principalmente linfoma, podendo ocorrer leucemia também. Enquanto lá na célula T precursora são crianças com pico em 3 anos, aqui no linfoma linfoblástico de célula T, quase sempre o pico em adolescentes, cerca de 13, 14 anos. Por quê? Porque o timo ele começa a desaparecer ou alcança sua maturidade em torno de 10, 12, 13 anos. Então, o linfoma de células B é de crianças com 3 anos. O linfoma de célula T são adolescentes, crianças mais velhas. Mesma coisa esse tumor de células natural killer blásticas. Então, todos dois. São tumores altamente agressivos. Interessante que esses tumores aqui, altamente agressivos, tanto o células T precursora quanto o células B precursora, responde bem ao tratamento muito agressivo. Tratamento quimioterápico muito agressivo. Quase sempre as crianças têm um alto índice de cura, se não for um diagnóstico tardio. Um diagnóstico mais precoce, a cura é quase que 100%. Da mesma forma que o linfoma de células B, nós temos linfoma de célula B e T madura, célula T periférica e célula natural killer. Só tem uma coisa, enquanto os linfomas de células B são linfomas, quase em 80% dos linfomas não-Hodgkin, os linfomas de células T ocorre cerca de 15 a 20% só de todos os linfomas não-Hodgkin. Então, é muito mais comum você ter um linfoma de células B do que de células T.
linfoma de células B, 80% a 85%. Linfomas de células honrosas e células T, 15% a 20%. E desses linfomas aqui, tem vários tipos, mas muito raros. Só vou passar rapidinho. E para colocar alguns que nós podemos falar mais. Então, nós temos aqui leucemia prolinfocítica T, leucemia linfocítica de células granulares grandes, que é um tipo de lesão, o diagnóstico é histológico, leucemia agressiva de célula natural killer e linfoma de células T natural killer extranodal, quer dizer, fora de linfonodo, que é chamado linfoma nasal, ocorre na região nasal, é também conhecido como linfoma angiocêntrico e tem forte relação com o vírus de Epstein-Barr. Então, esse linfoma de células T extranodal ocorre na região nasal, conhecido como linfoma angiocêntrico também. Ele ocorre geralmente em torno dos pequenos vasos sanguíneos na região nasal. Nós temos um tipo chamado micose fungoide, que é um linfoma cutâneo, linfoma T cutâneo, e temos a síndrome de Sézary, que também é um linfoma cutâneo. Qual é a diferença de micose fungoide para síndrome de Sézary? A micose fungoide dá três tipos de lesão. Uma lesão com aspecto inflamatório, uma lesão em placa e outra lesão tumoral, a micose fungoide, na pele. Mas não, quase sempre não dissemina para outros lugares. Já a síndrome de Sézary é também um linfoma de células T da pele, porém, dá uma outra clínica. Existe uma descamação, o eritrema, uma eritrodermia esfoliativa e quase sempre ela leucemiza, se transforma numa leucemia, enquanto a micose fungoide não. A síndrome de Sézary, então, sempre tem um componente leucêmico. Esse linfoma angioimunoblástico é um linfoma também que nós temos proliferação de imunoblastos, por exemplo, associado com o linfócito com plasmócito, T com plasmócito, e ocorrendo nos vasos sanguíneos. E temos outro aqui também, linfoma de célula T madura, não especificado, porque você não consegue especificar. Nós temos o linfoma leucemia de células T do adulto, relacionados com vírus, com esse vírus HTLV1. Linfoma de grandes células anaplásticas, você também não consegue fazer diagnóstico. Linfoma cutâneo de grandes células anaplásticas, que é CD30, o marcador dele é CD30. Linfoma intestinal de células T associada à enteropatia pelo glúten. Então, quando existe uma enteropatia que é chamada o SPRU não tropical, então você tem esse linfoma acontecendo no intestino delgado, né, associado à enteropatia de hipersensibilidade ao glúten. Linfomas hepatosplênico de células T ocorrem no fígado e no baço. Então são esses linfomas aí que nós temos de células T. Mas mais importante, que encontra muito, micose fungoide, Sézary, angioimunoblástico e esses linfomas extranodal aqui, linfoma angiocêntrico. Bom, então nós já vimos aí como é que nós classificamos. Primeiro é o seguinte, a classificação é histológica, histopatológica. Tem que haver a patologia para classificar o linfoma, até para você tratar. Não adianta você fazer só um diagnóstico por imagem, uma ressonância magnética, não adianta. Então tem que haver sempre uma biópsia e sempre tem que haver o exame histopatológico para você classificar o linfoma. Lógico que às vezes você vai usar muita imunohistoquímica para identificar os produtos daquelas células neoplásicas. Mas clinicamente nós podemos dividir os linfomas, não Hodgkin, em chamados linfomas indolentes, quer dizer, linfomas que se arrastam ao longo dos anos. Primeiro, ocorre em indivíduos idosos. Curso clínico arrastado, podendo terminar na fase terminal, em fase mais rápida.
E daqui, de um curso clínico arrastado, ele pode se transformar em linfoma altamente agressivo, como linfoma de grandes células B ou T, principalmente B. Esses linfomas indolentes são disseminados quando você faz o diagnóstico, se ele é muito arrastado, ele esconde, você não tem uma clínica muito exuberante. E esse linfoma, geralmente, mesmo o extranodal, compromete a medula óssea. Então, você tem sempre o comprometimento, a infiltração da medula óssea nesses linfomas indolentes. E esses linfomas também têm uma característica, eles não apresentam resposta terapêutica. A resposta terapêutica é muito ruim para esses linfomas indolentes. A doença progride lentamente, com óbito ao fim de muitos anos, apesar do tratamento. Aqui cabe uma consideração. Por que não apresenta resposta terapêutica? Porque normalmente a resposta terapêutica, tanto a quimioterapia quanto a radioterapia, age no momento da mitose. E se você tem um linfoma arrastado, você tem pouca mitose. Então você pode tratar, e você não vai ter uma resposta. Às vezes a resposta a uma quimioterapia, ela se faz melhor no tumor que tem muita mitose, um tumor mais agressivo. Então esse aqui é pouco agressivo, então você não tem resposta terapêutica. Exemplos desses linfomas. Linfoma linfocítico, leucemia linfocítica crônica, que é a mesma coisa. Linfoma folicular, linfoma esplênico e linfoma malt, aquele linfoma lá associado, né, ao Helicobacter pylori. Então, são exemplos de linfomas indolentes com curso arrastado e que a pessoa morre geralmente ao longo de muitos anos. Os linfomas agressivos são linfomas intermediários. São mais frequentes em adultos, podendo ocorrer em qualquer idade, mas mais frequentes em adultos. Curso clínico agressivo, necessitando de tratamento agressivo. Mas esse linfoma agressivo, ele geralmente não compromete a medula óssea e a leucemização daquele linfoma de tecido sólido não é comum. Então você tem mais a linfoma mesmo, não leucemias. E responde à quimioterapia agressiva. Cura ao redor de 40% a 50%. Quando você não consegue melhorar e há, eventualmente, invasão da medula óssea, você então opta por transplante de medula óssea. Ok? O linfoma, exemplos desses aí. Linfomas difusos de grande célula B, é um linfoma agressivo. Linfoma anaplásico de grande célula CD30, também é linfoma agressivo. Uma nota aqui: a maior parte dos linfomas de células T pertence a este grupo, de linfomas agressivos, com pior prognóstico do que os linfomas de células B. Então, quando você faz um diagnóstico de linfoma de células T, ele é um linfoma agressivo e tem sempre um pior prognóstico de linfoma de células B, também agressivo. E os linfomas muito agressivos? Eles comprometem principalmente crianças, curso clínico altamente agressivo, muito rápido, medula óssea frequentemente comprometida, SNC, sistema nervoso central, comprometido quase sempre, e responde altamente responde a terapêutica altamente agressiva com cura ao redor de 50% ou até mais, dependendo do diagnóstico precoce. O transplante de medula é opção terapêutica também nesses casos. Exemplos de linfomas muito agressivos, linfoma ou leucemia linfoblástica B ou T, uma das duas da criança, né? Linfoma de células NK blástico e linfoma de Burkitt, principalmente o linfoma de Burkitt endêmico africano, que é mais comum em crianças. O linfoma de Burkitt esporádico pode ocorrer também em adultos jovens, não só em crianças. Aqui, o baço comprometido pelo linfoma não Hodgkin, então você tem várias, ele vai comprometendo, vai lesando em vários locais
né, os órgãos extralinfóides, extranodais. Aqui um exemplo de linfoma folicular, ele pode confundir muito com o quê? Com a hiperplasia folicular. Então, o diagnóstico, às vezes, é difícil de você fazer. Então, você tem que lançar mão de recurso de imunohistoquímica para você fazer o diagnóstico. Se é um linfoma folicular, isto é, neoplasia monoclonal, ou se é uma hiperplasia reativa, hiperplasia folicular, que ela é policlonal. O patologista, às vezes, lança mão de alguns recursos. Por exemplo, se ocorrer no linfonodo, e se houver infiltração da cápsula, envolvimento do tecido adiposo perilinfonodal, você quase sempre é um linfoma folicular, que a hiperplasia folicular não faz isso. Aqui, um linfoma folicular invadindo a cápsula e invadindo a gordura perifolicular. Então, isso aqui é quase que igual um linfoma folicular. A hiperplasia não faz isso. Aqui, o linfoma linfocítico de pequenas células. As células são bem pequenas, bem regulares, às vezes muito regulares, parecendo até um linfócito normal. O que caracteriza, às vezes, que a cromatina está um pouco dispersa e você tem nucleolos evidentes. Então, aqui você tem nucleolos evidentes, a cromatina um pouco dispersa, mas os linfócitos são pequenos. E acomete difusamente no linfonodo, ele apaga a estrutura linfonodal. Então, isso aqui é um linfoma de pessoas idosas, de velhos. Então, portanto, um linfoma indolente. Aqui o linfoma difuso de grandes células B, que você já vê, é diferente daquela célula anterior, que você tem uma célula maior, um núcleo maior, um núcleo muito mais vacuolizado, hipercromático, cromatina é disposta muito junto à cariomembrana, e o que acontece? Muitas mitoses. Então, esse tumor aqui já tem muita mitose, ao contrário daquele outro tumor do linfoma linfocítico pequenas células, B, que você não tem o que? Mitose. Portanto, você não consegue tratar. Então, isso aqui é um tumor agressivo. Invasão da medula óssea por linfoma. Então, você aqui tem uma trabécula óssea. Às vezes, então, o diagnóstico, às vezes o paciente ele tem uma leucopenia, tem vários linfonodos comprometidos, tem uma leucopenia, às vezes até mesmo uma anemia. Então, normalmente é de praxe você fazer o diagnóstico lá do linfonodo e também fazer uma biópsia de medula óssea para ver se tem ou não tem invasão da medula óssea pelo aquele tumor, pelo linfoma. Aqui uma criança africana, um linfoma de Burkitt endêmico, né, da África, associado fortemente ao vírus de Epstein-Barr. Interessante que esses linfomas africanos, eles também têm uma relação mais ou menos estreita, uma região da África que tem muita malária. A malária também é endêmica. Então, não se sabe muito bem se a malária potencializa o aparecimento desse linfoma de Burkitt. O fato é que você identifica sempre vírus de Epstein-Barr nesse linfoma de Burkitt africano. Aqui o linfoma de Burkitt, aqui da mesma maneira é o linfoma B, mesma maneira naquela hiperplasia folicular reativa, você tem macrófagos fagocitando restos apoptóticos. Então dá um aspecto microscópico chamado aspecto em célula estrelada. Então aspecto em célula estrelada ocorre em duas situações. Ou você tem uma hiperplasia reativa, ou você tem um linfoma de Burkitt. A diferença é que na hiperplasia reativa, as células que estão em torno desses macrófagos são células normais. Aqui no linfoma de Burkitt são células completamente alteradas, anormais, hipercromáticas, etc., com muita mitose. Isso aqui é uma mitose, lá é outra mitose, aqui outra também. Então, é um tumor muito agressivo, que responde também à quimioterapia. Aqui nós damos um exemplo já de um mieloma múltiplo,
linfoma de plasmócitos, que ocorre geralmente em ossos. Pode, eventualmente, você ter um plasmocitoma fora do osso, mas é muito mais comum acontecer no osso. Então, você pode ter uma lesão solitária, com destruição óssea, que você chama de plasmocitoma, quando é solitário. Quando você tem várias lesões ósseas, como essa aqui, então, é o mieloma múltiplo. Aqui, mieloma múltiplo, também no esqueleto axial, com destruição de quê? Das vértebras do corpo vertebral. Então, várias lesões líticas, né, com destruição do corpo vertebral. Esse mieloma múltiplo, ele tem uma clínica bem interessante. Geralmente, tem uma clínica de dor, porque existe uma destruição, né, do osso, e quase sempre as células plasmócitos infiltram o osso e vão até o periósteo, provocando dor no periósteo. Você pode ter fratura patológica e, geralmente, o paciente tem hipercalcemia. Por quê? Destruição do osso. E quase sempre também leva uma insuficiência renal. Porque esses plasmócitos, eles produzem imunoglobulina de cadeia pesada, que é imunoglobulina M, e também produz imunoglobulina de cadeia leve. Então, a imunoglobulina M, ela não consegue ser filtrada no rim. E a imunoglobulina de cadeia leve, sim, consegue ser filtrada no rim e sai na urina. Então, quando você desconfia de um mieloma múltiplo pelas lesões ósseas, pela dor, pela hipercalcemia, você tem um recurso também de laboratório para pedir, que é a chamada proteinúria de Bence-Jones. O que é a proteinúria de Bence-Jones? Nada mais é do que imunoglobulina de cadeia leve, que é excretada pela urina. A de cadeia pesada não é excretada e fica retida no rim, dando a chamada nefropatia do mieloma. Então, a clínica é um pouco rica e consegue-se fazer o diagnóstico com relativa facilidade. Aqui o aspecto microscópico do mieloma, vários plasmócitos atípicos, né? O aspecto clássico do plasmócito, núcleo excêntrico, etc., em roda de Leme. E aqui é a tricoleucemia. A tricoleucemia, a gente consegue fazer o diagnóstico, lógico, no sangue periférico, então você vê essas projeções da membrana citoplasmática como se fosse cabelo. Daí o nome de tricoleucemia. Então, é leucemia de células B. A micose fungoide, essa aqui é a forma de placa. Você tem uma forma de placa, né? É o primeiro tipo. Você tem a forma inflamatória, que é mais quase que uma hiperemia da pele. Depois tem a forma de placa. Depois você tem a forma tumoral, que as lesões se elevam, mas sempre você tem linfócitos neoplásicos na pele. Depois ele infiltra primeiro na epiderme e depois na derme. E aqui a microscopia de uma micose fungoide, que são linfócitos T atípicos, infiltrando, né, a epiderme e também a derme, formando o que nós chamamos de microabscessos. Microabscessos de Poitrier, que é o nome que se dá. Mas microabscesso na epiderme. Então, micose fungoide. Então, a micose fungoide, essa aqui, deve ser a forma de placa. Se invadir a derme, faz a forma tumoral. Aqui, a síndrome de Sézary é também um linfoma T de pele, que não é localizado, então ele provoca uma chamada eritrodermia descamativa. Então você tem descamação, lembra um pouco até a psoríase também, descamando aqui a pele. Eritrodermia esfoliativa ou descamativa. Bom, para a gente finalizar então, para você fazer o diagnóstico de linfoma, você tem que ter a biópsia, não é? Ou esfregaço, em caso de leucemia, para você classificar se é linfoma de Hodgkin ou linfoma não Hodgkin. O linfoma de Hodgkin tem uma característica que são linfonodos, cadeias de linfonodos quase que isolados ou contíguos. Ela vai disseminando aos poucos, pegando várias cadeias.
O linfoma não Hodgkin, não. Quando você faz diagnóstico, geralmente você tem já vários linfonodos comprometidos. Então, existe uma classificação chamada de Ann Arbor, que está modificada aqui, que você vai estadiar o linfoma. Pode ser tanto Hodgkin quanto não Hodgkin. Então, vamos lá. Estágio 1. Você tem comprometimento de linfonodos ou estruturas linfóides, baço, timo e anel de Waldeyer. Anel de Waldeyer é aquele anel linfático construído pelas amígdalas palatinas em torno da orofaringe. Chama-se anel de Waldeyer. Em uma única região, então vou repetir, comprometimento de linfonodos ou estruturas linfóides, esse aqui, em uma única região, é só uma região. Vamos colocar aqui. Então, estágio 1, se tiver comprometido os linfonodos cervicais, direito ou esquerdo, então estágio 1. Estágio 2, comprometimento de duas ou mais regiões de linfonodos do mesmo lado do diafragma. Então, vamos lá. Se você tiver comprometido os linfonodos cervicais, direito e mais esquerdo, são duas regiões diferentes, direito e esquerdo. Ou linfonodos cervicais e mais linfonodos mediastínicos, são duas regiões diferentes. Então, estágio 2. Mas tem que estar no mesmo lado do diafragma, acima ou abaixo. Então, estágio 1 e 2 é acima ou abaixo do diafragma. O estágio 3, comprometimento de grupos de linfonodos em ambos lados do diafragma, quer dizer, acima e abaixo do diafragma. Vamos colocar aqui linfonodo mediastínico e linfonodos mesentéricos, por exemplo. Então, acima e abaixo no estágio 3. Tá bom? Se tiver esse 1, com baço comprometido, e linfonodos celíacos, portais e hilares. Se tiver, você coloca 3-1. 3-2, se tiver comprometimento de linfonodos mesentéricos, ilíacos ou paraórticos. Então, você subestadia aqui nesse nível 3. E 4, nível 4, comprometimento de sítios extranodais, outros que não os especificados no item E, que eu vou falar agora para vocês. Então, estágio 4, comprometimento de sítios extranodais e extralinfonodais que não especificados no item E. Item E é comprometimento de sítio extranodal único, contíguo ou próximo a linfonodo comprometido. Bom, aí você classificou 1, 2, 3 e 4, ou 3, 1, 3, 2. Aí se o paciente estiver sem sintomas, você vai dizer estágio 2A. Se estiver com estágio 3, 1, se estiver sem sintomas, 3, 1A. Aí você diz B, se estiver com sintoma de febre, sudorese, emagrecimento de pelo menos 10% do peso nos últimos 6 meses sem causa aparente. Então, 1A ou 1B, 2A ou 2B, dependendo se tem ou não tem sintomas. Ou assim vai sucessivamente. O X, você também pode colocar e coloca, quando a massa tumoral é maior do que 1/3 da largura do mediastino. Se o mediastino estiver comprometido, se for maior que 1/3 da largura, é X. Ou então, você tiver massa linfonodal maior que 10 centímetros. Os linfonodos podem se juntar, podem se coalescer e formar grandes massas. Se for maior que 10 centímetros, então você coloca X. Então, você pode classificar o linfoma, por exemplo, como estágio, vamos colocar 3 aqui. 3BX. Então, 3BX é 3 acima e abaixo do diafragma, com sintomas e com massa tumoral maior do que 1/3 do mediastino. Ok? Então é isso. Muito bem, pessoal. Então eu queria, vamos encerrar essa aula, eu gostaria de saber se vocês têm alguma dúvida. Vocês ouviram bem aí a minha explanação? Deu para ouvir direitinho, professor. Deu? Entenderam bem? Então, tá bom. Então, agora nós estamos com uma notícia boa aí, né? Aparentemente. Nós vamos retornar, possivelmente, a partir de junho, né? Para voltar a conviver com vocês na universidade.
já tem um aviso lá da direção da faculdade que a gente deve retornar já em junho, normalmente para as aulas normais da gente, tá bom? Alguma dúvida que vocês tiveram aí nessa explanação? É um pouco complicado, linfoma de primeiro assim, mas é o que a gente tem que fazer dessa maneira o diagnóstico, tá bom? Mais alguma dúvida, não? Tá tranquilo? Não, tá ótimo, professor. Hein? Tá ótimo, professor. Obrigado. Então tá bom. Então, bom dia para vocês e bom fim de semana. Ok? Para você também, professor. Fica com Deus. Um abraço. Tá bom, muito obrigado.